Há algo que acontece com você quando está na natureza. Você sente, mas dificilmente explica. Como se algo desacelerasse. Como se o peso diminuísse. Como se, por um instante, tudo voltasse ao lugar. Como se uma parte muito antiga do seu ser, adormecida sob o pó dos dias, erguesse lentamente a cabeça. Ao ouvir o nome secreto da terra, há um chamado nisso. Não um chamado de palavras. Não um chamado que se escute com os ouvidos. Mas um chamado que sobe pelas raízes, atravessa a pedra, passa pelo musgo e toca você. Como se já o conhecesse desde antes do tempo. Como se a floresta não o recebesse como visita, mas como alguém que, enfim, retornou ao círculo. No dia a dia, isso desaparece. O ritmo acelera. Os pensamentos se acumulam. O corpo segue, sem ser percebido. E o silêncio se torna raro. Nos acostumamos ao excesso. A constante necessidade de responder, entender, resolver. A pressa que interrompe o sentir. Ao ruído que ocupa os espaços sagrados. A vida medida por urgências que nada sabem sobre a alma. E esquecemos como é simplesmente estar. Esquecemos o idioma do vento, o conselho das árvores antigas, a paciência do musgo sobre a rocha, o ensinamento das estações, que jamais correm, e, ainda assim, cumprem o que são. Então nos afastamos da terra sob os pés, do sopro no peito, do fogo interior que arde sem alarde. E pouco a pouco, sem perceber, deixamos de nos sentar à beira do invisível. Mas quando você entra na natureza, algo muda. Não porque a natureza faz algo em você, mas porque ela não exige nada. Uma árvore não espera resposta. O vento não pede atenção. O rio não tenta ser compreendido. A névoa não explica sua presença. A montanha não disputa significado. A lua não se apressa para ser vista. E, diante disso, você também começa a soltar. A mente desacelera. O corpo se reorganiza. E algo mais antigo assume. Algo que não precisa de explicação. Algo que reconhece, sem traduzir. Como se dentro de você ainda habitasse um velho sacerdote do bosque. Silencioso e desperto. Que se lembra do sagrado. Não como conceito, mas como presença. Na sombra das árvores. Na água correndo entre as pedras. No cântico invisível das folhas ao vento. Você sente o que os antigos sabiam. Que há sabedoria no que cresce em silêncio. Que há verdade no que não se impõe. E que o mistério jamais precisou ser resolvido para ser reverenciado. Então algo em você se inclina. Não por obrigação, mas por reconhecimento. Como quem se aproxima de um altar antigo. E, sem entender porquê, sabe que deve baixar a voz. Talvez essa sensação não venha da natureza, mas da ausência. Do que normalmente te afasta de si mesmo. Talvez você não esteja se tornando algo diferente ali. Talvez esteja apenas deixando de ser o que não é. Deixando cair o excesso de nome, de expectativa, de papel, de máscara. Como folhas secas que o inverno leva, para que a seiva possa voltar ao centro. Na presença da mata, do vento, da água e da pedra. Aquilo que é artificial enfraquece. Aquilo que foi imposto se dissolve. E o que permanece é mais simples e mais antigo. Talvez seja isso. Não uma mudança, mas uma lembrança. Não uma conquista, mas uma reconexão
Como se a alma, ao tocar a terra viva, recordasse a aliança esquecida entre o humano e o sagrado. Como se o seu espírito reconhecesse, nos ciclos do bosque, o mesmo ritmo que um dia também foi seu. Há algo que acontece com você quando está na natureza. E não é novo. É antigo, silencioso, familiar. Porque talvez não seja a natureza que esteja mudando você, mas você, que finalmente está voltando ao que nunca deixou de ser. Voltando ao que escuta o invisível, ao que se curva diante do mistério, ao que reconhece o sagrado, não como ideia, mas como presença viva. Em cada folha, em cada névoa, em cada nascente. Talvez a floresta não esteja lhe ensinando algo novo. Talvez ela esteja apenas abrindo espaço para que você se lembre. Lembre da antiga aliança. Lembre da linguagem do mundo vivo. Lembre que, antes de ser pressa, antes de ser nome, antes de ser função, você também era silêncio, terra, sopro e pertencimento.